Oi, galera do YouTube. Hoje eu tô aqui, eu tô cortando o som do meu irmão, né? Que é muito forte, que tá 4 sub e uma corneta de 4. E eu já tô com meu primo. Nada a ver, né? Hoje eu tô com meu primo mostrando o som do meu irmão, porque ele vai colocar mais um som atrás. Esse, mais essa corneta e mais um som de 2 sub. 2 sub. 2 sub com 6 cornetas junto. E vai estourar o vidro da Saveiro dele, porque ele é muito burro. Desculpa. Ele é muito bocó. Não, desculpa também. Ele é... demental. Um pouco isso. Mas desculpa aí, mas ele é demential. Ele é demente. Porque ele vai estourar o vidro da Saveiro. E ó, vou até mostrar a Saveiro. O Saveiro dele. O som dele. A Saveiro dele. As rodinhas pretas. Ó, lá o vidro dele atrás, ó o som. Tô com meu primo. A frente da Saveiro. Tô com meu primo. Aqui. Ele também tá gravando. Ele também tá gravando. E agora, Rebaixada. daqui a pouco eu volto com vocês. Olha lá. Por dentro da Saveiro. Sabe aquele botãozinho, então? De 500 metros pode apertar que liga o som, abaixa, pausa, ergue. Faz tudo com aquele botãozinho, né? Controle. Com aquele controle. Meu primo também tá gravando aqui no YouTube com o celular dele. Eu também, né? E aí, então é isso. Ó, as rodinhas assim, rebaixada. Lá na frente, lá vocês veem. Peraí. E é isso. Valeu, deixa o seu like. Valeu. Valeu.